que a ANEEL tem a satisfação de receber para participar da sessão presencial, que tem como objetivo esclarecer as dúvidas e colher contribuições da sociedade para o aprimoramento da proposta referente à revisão tarifária periódica das centrais elétricas de Carazinho, a Eletrobras, a vigorar a partir de 22 de julho de 2017, e definição dos correspondentes limites dos indicadores de continuidade, de duração equivalente, interrupção por unidade consumidora do DEC e de frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora do FEC para o período de 2018 a 2022. E antes de continuar, eu gostaria de primeiramente agradecer ao presidente da Câmara, o vereador Estevão de Lorena, e também por ter nos cedido esse espaço muito bom, como ele disse, a casa do povo está muito bem servido, que a casa é muito aconchegante. E eu, vice-presidente do Conselho Consumidor também, o senhor Ayrton Link, que me deu esforço de nos ajudar aí, e como sempre, os Conselhos Consumidores, cada vez mais, eu tenho dito que eles têm se capacitado e cada vez mais nos ajudam e ajudam também aos consumidores e também às distribuidoras, por que não dizer, apontando as melhorias que devem ser feitas, uma crítica bastante saudável, que é o que importa. Agradecer também a presença do senhor Roger Samuel, representante da GERGS. E então eu gostaria de, a todos, em posição de respeito, ouvirmos o hino nacional. Pela agência.
E o processo de revisão tarifária da Eletrocar teve início há vários meses, compreendendo, entre outras, as seguintes etapas: apresentação pela concessionária das informações requeridas, elaboração pela ANEEL da primeira proposta de revisão tarifária e apresentação dessa proposta ao Conselho Consumidor e à concessionária, a manifestação do Conselho da concessionária sobre a proposta apresentada e a divulgação no site da ANEEL da audiência pública das notas técnicas com as propostas para a revisão, para os indicadores de qualidade e da estrutura tarifária. Desta forma, dando prosseguimento ao processo de revisão tarifária, estamos realizando essa sessão presencial que obedecerá os seguintes procedimentos: uma apresentação da superintendência e mediação administrativa setorial de até 15 minutos, uma apresentação da superintendência de gestão tarifária também de até 15 minutos, a apresentação do Conselho de Consumidor de até 15 minutos e a manifestação dos participantes. Nesse caso, o normal é 5 minutos, mas o dado que nós temos público, eu não vou me prender muito a esse tempo. Terminada a manifestação dos expositores, inscritos, se houver tempo, será permitido o retorno dos expositores para a documentação de suas manifestações ou a participação dos demais participantes. O encerramento da audiência está previsto. O nosso cartaz está 21 horas, no nosso site está 20h30. Então, não vamos nos preocupar muito, se precisar estender um pouquinho mais, se achar importante, nós ficaremos. E dando início à apresentação nesse momento, um vídeo institucional que apresenta as atribuições da Agência Nacional de Energia Elétrica. Facebook já está há bastante dias.
Nós vamos agora dar uma sequência e eu farei uma apresentação de algumas informações referentes à ANEEL e ao setor elétrico brasileiro. Vai ter um aumento no custo da tarifa, né? Porque você está implantando novas plantas
de geração, mais linhas de transmissão. O Brasil é um país de tamanho continental. É, nós estamos fazendo as linhas de transmissão, estamos fazendo dois circuitos, dois bipolos que vem ligando um monte, um com 2.000 km, 2.500 km, as duas linhas que são as segundas maiores do mundo, só uma da China que é maior do que essa. Então, o custo é muito alto, né? Uma linha bipolo, segundo bipolo, foi 8 bilhões de reais. Isso é uma conta que nós, consumidores, todos do Brasil, sistema interligado, vamos pagar. Então, isso vai agregando a tarifa, e não tem jeito, nós temos que ir implantando. Temos que simular a competição naquilo que couber. Competição se dá aonde? Principalmente na geração. Porque a transmissão, ela é um monopólio, é apenas um caminho para a energia chegar às distribuidoras. A distribuidora, ela tem um monopólio natural, porque é uma concessão, né? Delimitando uma área. Então, a competição se dá basicamente na geração, onde nós temos realmente a competição de custos e preços. O objetivo também é assegurar a qualidade do serviço, e esse é um ponto forte. Os novos contratos, principalmente, têm uma cláusula muito forte da questão da qualidade, e consideramos o interesse dos agentes por meio da mediação e por meio da nossa regulação. E a energia elétrica, com equilíbrio entre os agentes e benefícios da sociedade. Isso aqui, na verdade, é a nossa missão. Então, esse é um trabalho de extrema dificuldade, né? Porque você não desagradar a todos ao mesmo tempo não é fácil. Porque agradar a todos você não vai conseguir, né? Quando você está, um lado está muito contente, é sinal que você errou em alguma coisa, né? Então, você tem que ficar o tempo todo revendo, e é por isso que a gente trabalha dessa forma, com audiências públicas, né? As reuniões da diretoria são em regime colegiado, ou seja, nenhum diretor lá toma a decisão sozinho. Nós não temos pastas, ou seja, não tem diretor de transmissão, diretor de distribuição, diretor financeiro. Na verdade, todos os diretores respondem por todos e todas as áreas respondem a todos os diretores. Isso faz com que os diretores tenham que ter um pouco mais de preocupação, na verdade, com todos os temas, né? Tem que ter um gabinete que ajude bastante a eles, porque tem diretores que não eram até do setor, então é mais difícil, né? A deliberação dos processos com base em análise técnica e jurídica, então nenhum processo vai para a pauta da diretoria se não tiver uma nota técnica e um embasamento jurídico, se for o caso, se o assunto tiver alguma questão jurídica. Se não for uma questão muito eminentemente técnica, então não precisa, mas quando ela tem uma questão jurídica, sempre tem um parecer da Procuradoria Federal junto à ANEEL para dar embasamento e propiciar que a diretoria leve um pleito ou uma decisão da forma mais correta possível. Ampla defesa, isso é importante, a gente sempre dá todo o direito à ampla defesa, ao contraditório, porque as nossas reuniões são abertas ao público e transmitidas ao vivo pela internet, no canal YouTube. Então, todas as terças-feiras, às 9 horas da manhã, sempre às 9 horas da manhã e às terças-feiras. Então, quem quiser, tiver a curiosidade de ver uma reunião da diretoria, é só entrar agora. Inclusive, conseguimos melhorar nosso equipamento, então está bem melhor a imagem. E quem quiser fazer qualquer manifestação sobre qualquer processo, aí tem que ser pessoalmente lá.